tocar três músicas para vocês pensarem no seguinte: seletiva é para vocês escolherem o que vocês acharem melhor. Não é a banda que representa a cidade, qualquer outra merda. A gente está aqui porque é legal participar. Nós somos os velhotes que estão aqui desde 84 tocando. É um puta prazer estar aqui. Entra essa molecada na hora que está começando aí. Mas escolham o que vocês acharem melhor. Paguem pau para ninguém, não. Essa é a última. E fala sobre a merda da bala perdida. Que todo mundo sofre por isso. Sua família um dia vai ter alguém, tomara que nunca, que morreu por uma bala perdida. Boa sorte para todo mundo, parabéns por você ter vivido aí. Aguenta que não vem mais rock.